anda pra direita. Exagero. Deita na minha cachorra. Thank you.
falar com... Já se organizou financeiramente. Então, se você quer oferecer, você quer falar obrigada. Vambora. Você não quer nada, então vambora. Vem. É, vambora, tá cansada, então. Chegando em casa, a gente fica. Chegando em casa, a gente vai tomar com tanta coisa. Thank you.
Ela falou, olha, eu sou uma fadinha. Que bacana. Foi bem legal. Ela é uma fadinha, com ou sem, né? Né? Linda. Quantos anos você tem? Quatro. Thank you.
volta por cima.
Magon. Tchau! Não, mentira. Ela já pegou, ela não tem medo de coronavírus, ela não gosta de... Aí passou a próxima na boca, viu?
tá procurando. O brilhão, ele tá. Estamos na final ainda, porque não. Não é? Você vem para cobrar e eu vou ficar te devendo. Não é? Ela fala.
Ai, esse cachorro. Desobedeceu as minhas...